Atenção, atenção, você que se liga com a gente, hein? Você viu aqui no TN1 o drama de uma mãe que foi agredida pelo próprio filho. Ele é dependente químico, a história da Dona Maria. Ele é dependente químico, a Dona Maria, ela é pastora. E ela pediu, orou a Deus para que ele não fosse solto. Você imagina uma mãe, você que é mãe está me assistindo, hein? Ela não quer que o filho seja solto porque ele prometeu matá-la. Olha que doideira essa história, triste de partir o coração. Vanusa Santana continua nessa história, ficou nesse caso desde ontem e continua. E aí a pergunta que não quer calar, Vanusa. Esse filho, esse homem, esse usuário, foi solto, continua agarrado? Qual é a situação, hein? Bom dia para você, minha querida. É, Grandão, muito bom dia para você, para todo mundo que nos acompanha de casa. Na verdade, ele ainda permanece preso lá no centro de triagem de Viana. A expectativa era de que ele passasse por uma audiência de custódia ontem, mas ela não aconteceu. Ele permanece, então, detido lá no centro de triagem, aguardando essa audiência de custódia. A gente trouxe, como você disse, a história da Dona Maria ontem aqui no TN, né, uma história dramática. Ela que foi agredida pelo próprio filho, o nome dele é Júlio César. Esse rapaz, ele é um dependente químico desde os 12 anos de idade e desde então ela passa muita provação com esse rapaz. Ela é uma mulher de muita fé. Ontem, quando chegamos à residência dela, ela chegou a se ajoelhar e agradecer a Deus que Deus havia enviado equipes de reportagem para dar um fim a esse sofrimento. Essa senhora, enfim, acabou ali sendo amarrada, ele correu atrás dela com uma enxada. Vamos acompanhar o relato dela. Ele começou a agredir em palavra. O que ele falava? Ele falava assim: você tem que me dar dinheiro, eu vou cortar sua cabeça, sua desgraça, sua miserável, sua peste. E passou a mão no pau pra me matar, tá? Aí ele tomou conta da casa. Ele não me chama de mãe, ele chama de Maria. Você é vagabunda, me dá aí a comida, eu tenho que dar. Eu não aguento mais, eu tenho que caçar a solução pra minha vida. Eu já pensei em ir embora pra Minas Gerais, pra minha terra, mas se eu for pra lá, eu não tenho ninguém, quem vai me ajudar lá? Não adianta prender ele na cadeia e hoje ter audiência dele e soltar ele. Ele vai me matar. Ele falou aqui, quando ele me marrou, ele falou, eu vou te matar. Você pode correr, ele falou lá na delegacia, eu vou te matar, vou cortar a cabeça. É muitos anos que eu tô nessa vida de sofrimento. Todos que têm filho, que tá nas drogas, não desista deles e ora, porque eu tenho orado. Porque eu tô sofrendo muito aqui. Eu sofro de eu ver as algemas do braço, eu sofro de ver as algemas das pernas. Eu choro muito, gente, me ajuda. Pelo amor de Deus. Pois é, eu acho que a ajuda psicológica ela é muito importante, mas essa senhora precisa de um tratamento para esse rapaz, né? O dia que ele sair, ele precisa de um encaminhamento profissional também. Enfim, se algum amigo do TN tiver vendo essa reportagem, vendo essa sonora, o apelo dessa mãe, o medo dela é que ele seja solto e, a partir daí, ele volte para casa e volte a fazer e a cumprir o que ele havia prometido, porque durante o momento em que ele ficava atrás dela ali, que amarrava ela e que ameaçava, ele falava, se eu for preso, eu vou voltar e vou matar a senhora. Enfim, né, é muito triste uma mãe ouvir isso, principalmente do filho, ela que é uma mulher de muita fé, não perdeu as esperanças e disse que não vai abandoná-lo, mas ela quer que realmente ele tenha um direcionamento, que ele tenha um tratamento, Douglas. Você imagina o coração dessa mulher, como é que deve estar despedaçado e, ao mesmo tempo, com medo do que pode acontecer, né? Se caso esse rapaz venha a ser solto, venha a ser liberto aí, ele que não passou ainda por audiência de custódia. Uma outra informação também é de que essa senhora precisa de ajuda também para casa. Ela vive numa situação, ela que é mãe de 14 filhos, tá? 4 deles, incluindo esse rapaz que acabou preso, moram junto com ela. E as condições da residência em que ela mora são muito precárias. Ela luta fazendo aí a coleta de recicláveis e, muitas dessas vezes, o material que ela recolheu no meio da rua, em vários lugares, que a gente sabe o quanto que um catador de reciclável tem que andar para poder conseguir. Enfim, algumas situações ele acabava ali, então, furtando latinhas, né,
tudo que havia sido recolhido na rua para ela e posteriormente seria vendido. Enfim, se você tiver aí como ajudar, né, pode ligar para o telefone aqui, para o WhatsApp da TV. A gente também tem um telefone, eu não sei se consegue colocar agora, mas enfim, se não conseguir, a gente pode aí receber realmente essa doação por meio do telefone aqui da TV, o WhatsApp da TV. Não é isso mesmo, Douglas? Justamente, já está aí na tela o WhatsApp da nossa TV Tribuna, está aqui ao 99792-2530. Vamos ajudar a Dona Maria, né? E vamos tentar ajudar o filho dela também, mas é aquele negócio, né? Ele também precisa querer ajuda, que depende muito mais dele do que da própria Dona Maria. Dona Maria tem a fé, dobra o joelho dela, como tantas outras mães, como tantas outras mães que estão nos acompanhando, mas é preciso com que o usuário também queira ajuda, porque a internação é só uma parte do tratamento. A internação não é a solução para que ele deixe o mundo das drogas. Pelo contrário, é uma parte do tratamento que tem começo, meio e nunca vai ter fim, porque o tratamento continua para toda a vida. Vamos ajudar a Dona Maria. A gente segue aqui de braços abertos para abraçar essa mãe. Obrigado, Vanusa!